Esse lindo modelo do clipe vamos estar montando nessa gravação, começando um salve aqui pro Thiago e para todos os amigos que deixam nos comentários. Vamos estar reutilizando essas bases com um vídeo que eu vou deixar na descrição, como tá criando e como tá salvando. No final, assim, para poder reutilizar, e um tutorial completo do Neticute rico em detalhe como abaixar e como tá praticando para roupa e capacete. Vamos em corrente militar cinza curta número 32 em arena de guerra. Vai salvar com o nome de console 1 assim. E com essa mesma base vocês vêm em calças de terno. Compre a número 8 formal Arduzia. Não importa se a preparação do vídeo na descrição está com a blusa amarela. Vai funcionar da mesma maneira também. Com um tutorial rico em detalhe do Neticute. Para poder estar praticando. Para fazer esses conjuntos. A plataforma cinza 42 em salto alto. No console 2 vamos a deixando. O cinto é aquele mesmo esquema do colete salmão quitando com a máscara química para estar escolhendo desde início. Aqui eu tinha escolhido o coldre policial. Mas com esse esquema você já pode estar escolhendo o cinto. A tática selva escura número 23. Essa calça fará a bermuda do C1 virar uma camuflada rosa. Salve com o nome console 2 assim. Agora busca qualquer conjunto que vocês tenham que tenha nadadeira. Não importa a cor da nadadeira, que vamos estar mudando a textura dela. Vocês vai estar vindo aonde fica essas camisas de corrida. Vai estar comprando por essa motocross polar número 10. Fazendo com aquele seu amigo que você confia, ambos se ajudando, com um tutorial rico em detalhe na descrição do Neticute. Apenas tem que acertar o time do círculo branco para conseguir acertar a cada rodada. Olha a ordem que eu deixei: console 1 ativo para queda padrão, fazendo o procedimento do Neticute na descrição. Console 2, o amigo apenas coloca em cima do segundo que salvamos assim e ativo para queda padrão. Após retornarmos, apenas vamos estar removendo o paraquedas. Do modo história voltando, receberemos essa textura dessa camuflada rosa. Aqui vai estar passando a seta para o último e voltando para o atual, aonde salvou as luvas e as nadadeiras. Retira com a escuta LCD e completa a missão. Agora vocês vai estar salvando no primeiro slot dessa forma que retiramos. E com essa mesma base. Agora vamos estar mudando a textura dessas nadadeiras para rosa. E para isso no C2 compre a trilha militar Aqua número 2 em botas emborrachada. Conjunto super rápido de se fazer, reutilizando as bases. Salve com o nome de console 2 assim. Olha a ordem que eu deixei aqui também. Console 1 vamos estar ativando o paraquedas padrão. Console 2, o amigo coloca em cima do segundo e vai ativar o paraquedas padrão. Console 1, após retornarmos, apenas removemos o paraquedas. Do modo história voltando para a sessão, receberemos a textura das nadadeiras rosa. Vai em exibir colete e deixa o colete pesado. Vai salvar com o nome de console 1 assim. Agora vocês vai estar buscando pela base de final. Com o tutorial que eu deixei na descrição, que ensina a montar essas duas bases e salvando assim no final para poder reutilizar. Sem ter que fazer novamente. Vem em luva, compre a número 23. Agora vocês vai estar vindo em calças de terno e vai estar comprando por essa que eu vou estar mostrando para vocês. A número 8, formal Arduzia. E vamos estar vindo em calçados esportivo. Compre o esporte vermelho número 2, que fará manter a textura das nadadeiras do C1. Salve com o nome de console 2 assim. E nunca apague essas bases para vocês poderem reutilizar para as outras roupas também. E no último, vocês vai estar vindo em corpo inteiro, compre o número 14. Salve no último slot. Olha a ordem que estou deixando aqui também.
Agora vamos estar mudando para o paraquedas Israel, que cada paraquedas tem uma função. Esse é do torso 2. Coloca um óculos esportivo e vai ativar o paraquedas Israel no console 1. Assim, com o amigo nascer no console 2, o amigo apenas coloca em cima do segundo e não ativa nada. Assim que regressarmos, apenas clica no conjunto. Do modo história, voltando para a sessão. Vamos estar nascendo assim. Vai estar entrando no porco fardado, ou senão um caminhão de problema. Passa a seta para o último e vai estar voltando para o atual. Passou a seta para o último e voltando para o atual, vai bugar sim para vocês também. Esse modelo bem legal para poder ter de coleção. Vocês podem estar passando um respirador amarelo com capacete rosa e fazer as texturas daquelas mochilas do cassino, como vocês viram no clipe. Aquela linda, é só vocês pegar uma mochila do cassino e comprar o paraquedas do Japão, que vocês vai receber a textura daquela mochila bem legal. Então, para isso, é o mesmo procedimento da mochila branca, mas porém tem que ser aquela do cassino e comprar o paraquedas do Japão. Eu espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço do Maninoki. Fiquem na paz todos. E até meu próximo vídeo que sai para vocês no canal No Capricho. Fui!